O Amazônia em Revista é um programa de variedades que conquista telespectadores de todas as faixas etárias pela forma descontraída e cuidadosa com que aborda temas diversos. Com a participação de diversos convidados locais, informa sobre arte, cinema, música regional e notícias de grande relevância para a sociedade. É uma verdadeira revista eletrônica. O programa é exibido em todas as emissoras da Rede Amazônica, sempre aos sábados.